Sol, mar e a sombra dos coqueiros, cena típica do Nordeste brasileiro. Mas quem pensa que aqui só tem praia, se engana. Tem muito mais. O casario histórico que a gente vê em Olinda, em São Luís do Maranhão, no Pelourinho. Sem falar nas manifestações culturais e nas festas populares. Exemplo é o que não falta. Os carnavais da Bahia e de Olinda, as festas juninas de Caruaru e de Campina Grande. Diversão garantida o ano inteiro. São 9 estados que compõem a região Nordeste: Maranhão, Piauí, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas, Sergipe e Bahia. Juntos, estes estados somam a maior faixa litorânea do Brasil, fato que, aliado ao clima, faz da região o destino preferido de quem quer curtir uma praia. Recife, capital do estado de Pernambuco, é uma das cidades mais importantes da região. É conhecida como a Veneza brasileira, porque é cortada por 5 rios e tem muitas pontes, ilhas e áreas de mangue. Aqui se dá o encontro das águas do Capibaribe e do Beberibe, que desaguam no Oceano Atlântico. O Mercado de São José é o mais antigo edifício pré-fabricado em ferro do Brasil. Foi inaugurado em 1875, com arquitetura inspirada no mercado de Grenelle, de Paris. Hoje é um importante centro de abastecimento e de turismo de Recife e da região Nordeste. Conta com 561 boxes cobertos, mais 80 na área externa, que vendem desde peixes, crustáceos, carnes e frutas, até artesanato regional, folhetos de cordel e ervas medicinais. É aqui que vamos encontrar os ingredientes que contam a história da culinária nordestina. Com esses ingredientes, vamos preparar uma refeição típica: feijão verde com carne seca e purê de jerimum. Para beber, nada melhor do que um delicioso suco de umbu. E para sobremesa, bolo de rolo, lógico! Agora sim, todos os ingredientes já estão separados aqui na minha bancada. Mas estive pensando em algo. Esses pratos são muito calóricos. Quer ver? 100 gramas de feijão verde com carne seca já corresponde a 406 calorias. A mesma porção de arroz soma 128 calorias. Juntando 100 gramas de purê, são mais 48 calorias. Se o suco não tiver açúcar, somamos mais 34 calorias. Agora, o bolo de rolo vai acabar definitivamente com qualquer dieta. Uma fatia só corresponde a 287 calorias. Somando tudo, se eu comer uma porção de 100 gramas de cada um, vou ingerir 903 calorias. Com uma dieta dessa, não tem corpinho que faça bonito na praia.
caloria é a quantidade de calor necessária para elevar a temperatura de 1 grama de água a 1 grau Celsius. Nosso corpo tem que se manter a temperatura média de 36,7 graus Celsius. Além da manutenção da temperatura corporal, ainda precisamos de energia para realizar funções como digestão, respiração e prática de exercícios. E é justamente dos alimentos que a gente ingere que o corpo obtém essa energia. Se você comer um alimento que tem 1 grama de carboidrato, por exemplo, está abastecendo o corpo com 4 quilocalorias. A mesma coisa acontece quando ingerimos 1 grama de proteína. Já quando o assunto é gordura, cada grama contém 9 quilocalorias. Mas a quantidade diária ideal para o organismo varia muito. Depende da taxa metabólica basal, que é o mínimo de energia necessária para manter as funções vitais, e que varia de pessoa para pessoa. Outra questão que tem que ser considerada é o nível de atividade física que a pessoa pratica. Um atleta precisa de muito mais calorias para manter seu treinamento, porque o exercício gasta as reservas de energia, utilizando as calorias armazenadas muito mais rapidamente. Um praticante de triatlon, por exemplo, pode precisar de uma ingestão de até 10 mil calorias por dia. Já quem está fazendo regime precisa reduzir a ingestão calórica, mas sempre a um nível que não comprometa o bom funcionamento do organismo. Muitas vezes a gente está com excesso de gordura no organismo e precisa emagrecer. Para isso, uma boa opção são os alimentos Diet e Light. Aliás, existe uma diferença entre os dois produtos. Diet indica a restrição total de algum nutriente que, na versão normal, faria parte da fórmula. Pode ser uma versão de um alimento sem gordura, proteína ou carboidrato. Esse tipo de produto é indicado para pessoas que não podem consumir algum ingrediente, como no caso dos diabéticos, que precisam restringir o consumo de açúcar. Já os produtos Light têm uma redução de no mínimo 25% de algum nutriente que está presente na fórmula original. Tanto no caso do produto Diet quanto do Light, a quantidade de calorias é reduzida em relação ao produto original. Consequentemente, são produtos que fornecem quantidade menor de energia. Por isso, costumam ser indicados para quem quer emagrecer. Bom, de Diet e Light, acho que os ingredientes da refeição que vamos preparar não tem nada. Mas tudo bem, já estou conformado. Depois da digestão, eu vou fazer bastante exercício para gastar as calorias. Mas quer saber? Vale a pena. Vamos começar cozinhando o feijão verde em água e sal. Depois fazemos um refogado com a manteiga, o alho, a cebola, o pimentão, o feijão verde, o tomate, o coentro, os ovos, a pimenta e por fim o sal. Enquanto isso, fritamos a carne de charque dessalgada em manteiga de garrafa com cebola. Em outra panela, juntamos o jerimum, que muita gente também conhece, de abóbora, já cozido, passado numa peneira. Depois é só juntar o leite de coco, a manteiga, o sal e cozinhar por 10 minutos. Para o bolo de rolo, batemos a manteiga e o açúcar por 5 minutos. Acrescentamos 5 ovos, um a um, e por último a farinha. Em uma forma untada com manteiga e forrada com papel manteiga, despejamos a massa, que vai para o forno pré-aquecido a 180 graus. Depois de assado, desenforme em um pano umedecido polvilhado com açúcar cristal. Espalhe uma camada de goiabada. Enrole a massa como um rocambole e polvilhe com açúcar cristal na cobertura. Bom, uma refeição gostosa, colorida e cheia de energia. Para acompanhar tudo isso, um delicioso suco de umbu. É o gosto do nosso Nordeste à sua mesa. Um bom apetite!